O documentário também é narrativo, né? Que o Google inventou. É, com Com fala com locução atores. de atores, Com tudo, atores né? falando, o negócio é louco. Foi uma Também inovação também. foi uma grande inovação. Anda, cirandinhas, pastores, pastorinhas, índios, africanos, negros, venham, venham todos, ressuscitem para nós o passado e mostrem a sua arte.